briga. Eu e Excelente, mó briga. Dessa vez eu passei impermeabilizante pra dar um grau, né? Mas toda vez é uma briga, Excelente. Você não pensa se o TV quebra? Como que tira ele daqui, né? O que é lá de modo trail ativo? Sei lá, eu achei que ele ia virar mais. Modo frio normal, acabei de desativar o trap tipo. Olha, ó, a deslizadinha. Ó, a vaca. Acho que esse aí vai ter que subir no H, hein? Caraca, eu não tinha visto. Consegue filmar aqui com a GoPro também? Tá gravando já, Catinho. Aqui é o seguinte, a gente tem um raço pra subir agora, entendeu? Acho que eu subi no H. Ele tá ficando. Vai ter que ser de H aqui. Putz, ficou. Ai, meu Deus do céu. Tem que engatar ré nesse caso. Tem que engatar ré. Se acontecer isso, tem que engatar ré. É o Alexandre? É. Você deve ter ficado desesperada, né? Ah, deve. Coloca no H, Alexandre, no L, no H. Oi. Ah, é melhor colocar no H, viu? No H.
pior hill climb isso aí, hein? Isso aí é uma escalada de montanha. Não, coloca no colo. Pelo amor de Deus, não me tome, hein? Vou tentar. Caraca! Foi punk assim? Caraca, moleque!
aqui, eu tô sem palavras aqui. Essa eu achei que não dava, não. Essa eu achei que não ia parar. Meu Deus do céu. Ai, muito bom. Era, caralho. Olha lá, olha lá. Amarelou. Amarelou. Ó.
Não acredito. Alexandre!